Começando aqui, pessoal, mais um dia de TPA e limpeza nos nossos aquários e aquapisos de guppies, da nossa criação de guppies. Tudo preparado aqui já, tudo no jeito. Esses aqui é onde a gente vai começar, que são os aquapisos aqui da prateleira, 8 aquapisos. Balde aqui onde a gente vai retirar um balde cheio desse aqui, de cada aquapiso. Dá mais ou menos um... de 25% a 30% da água dos aquapisos, um balde desse. Mangueira de sucção, já no jeito. Mangueira de reposição, já no jeito. Ao retirar aqui, pessoal, a água, balde eu derramo aqui, ó, nessa redinha. Porque às vezes na sucção fica algum peixe, né? E ele vai parar aqui. E aí você devolve lá para o aquário. Restante da sujeira, você dá aquela olhadinha, restante da sujeira, a gente vai jogando fora. Os caramujinhos que saem, as galinhas adoram. Aí a água vai cair ali, ó, dentro daquela caixa, que já está vazia, que a gente já usou tudo, para regar a nossa horta, pessoal. Olha lá que beleza que está a nossa horta, ó. Olha lá. Tá tomando forma, tamanho, tá ficando bonita. Ó, já estamos consumindo bastante tempero daqui, couve, alface, rúcula, almeirão, maravilha, pessoal, maravilha. Essa água dos peixes é excelente. Aqui ainda está tampado, porque eu não vou destampar, porque eu vou começar pela prateleira. Não dá pra ficar, pessoal, não dá pra ficar bobeando não, viu? Porque o bem te vi, às vezes você tá de costa ali, ó, fazendo o serviço, o bicho chega aqui, quando você vê, já tá aí catando seus peixes. A reposição, pessoal, fica por conta aqui, ó, dessas caixas que estão aqui. Essas são as caixas de água que a gente deixa aqui armazenado. Por exemplo, essa daqui, ó, vocês estão vendo como é que ela tá limpa, dá pra ver a bomba lá no fundo. Essa caixa aqui faz 10 dias que ela tá aqui. Tomando sol. Olha ali a tampa. Uma tampa com uma telinha mosqueteira, como essa daqui. Essa aqui é a outra. Então essa faz 10 dias. Essa faz 5. Hoje eu utilizo essa, já encho de novo. Tá? Na próxima, daqui 5 dias, é essa que eu vou usar. Então a água que eu tô mandando lá pro aquário tá com no mínimo 10 dias. Eu uso, toda vez que eu faço TPA, eu uso uma caixa de 500 litros. Se eu quiser aumentar o tempo de amadurecimento dessa água, vamos falar assim, né? Que é o tempo que ela fica aqui tomando sol, criando biologia. Eu posso colocar, acrescentar uma outra caixa aqui do lado. E aí eu vou ter uma caixa, uma água amadurecida de 15 dias. Quanto mais, melhor. O único perigo, o único cuidado que você tem que ter é com relação a manter ela bem tampadinha para não dar larvas de mosquito, tá bom? Ó. Mas de preferência sim tampada com uma telinha que dá para o sol bater na superfície da água, penetrar e acontecer aí a biologia natural entre água e sol. Água e sol é tudo de bom, pessoal. É vida sendo criada nessa água aí que a gente não enxerga, não vê. Só não pode larva de mosquito, pessoal. Esse tem que ter cuidado, tem que ter. Então, uma vez que eu retiro a água lá, que a água vem aqui, ó, pra caixa aqui, onde eu vou utilizar ela na horta, né? A gente aciona a bomba para repor. É só ligar aqui a tomada. Olha, a bomba tá nessa extensão, liguei na tomada, a bomba começa, ó, por essa mangueira aqui a mandar água para mim. E aí eu reponho, ó, né? É só deixar aqui a mangueira aqui dentro, colocar aqui dentro, ó. Não vou pôr ainda, porque pode mexer ali no fundo, eu não quero agora mover a sujeira que tá decantada no fundo.
Então começa já a mandar e repor a água que eu... Que antes é que eu tirei, né? Antes eu fazia isso de balde, né, pessoal? É, ouvi alguns conselhos das pessoas que falam da reposição muito rápida. Essa reposição muito rápida, ela pode mexer, sim, com os parâmetros da água aí. Então a reposição com mangueira agora, com aquela bomba que não é muito forte, é uma reposição mais lenta, mais demorada, os peixes vão se adaptando melhor. Então todo comentário que vocês deixam aí, pessoal, eu leio. A gente dá muita atenção, tá? E eu tenho aprendido muito com os comentários de vocês, tá? E muitos me chamam de mestre, professor. Não tem nada disso, pessoal. Eu sou apenas mais um criador de guppy aqui, que tenta criar guppy, peixe ornamental, sem dinheiro, na teimosia mesmo. Mas, graças a Deus, a gente tá mostrando aí que é possível criar peixe com qualidade. É claro que meus peixes teriam mais qualidade se eu investisse em novas matrizes, matrizes melhores aí já, né? Mas a gente vai fazendo o que pode. Uma hora a gente vai conseguir investir. Então eu já agradeço a Deus pelo que nós já temos. Então a gente vai fazer essa... É assim que eu faço, tá? O meu TPA. A gente vai começar aqui. No meio do processo aí, se tiver alguma surpresa, alguma coisa, eu venho mostrar para vocês aí, tá bom? Acompanha aí o nosso trabalho hoje e vamos ver o que a gente consegue fazer aqui no vídeo de hoje, mostrando para vocês aí cada detalhe aí. Aí, pessoal, já fizemos a sucção aqui de alguns, ó, só para mostrar para vocês o tanto de água que abaixa. E aqui já acionamos a bomba lá, que já tá, ó, já está repondo aí a água, ó, devagar. Enquanto a gente vai fazendo os outros, a gente vai ficando atento, né, ao nível aqui que está sendo reposto, para não transbordar. A gente vai continuar o nosso trabalho aqui, lembrando que quando a gente faz a sucção aqui, que abaixa, né, pessoal, esse tanto aqui, a gente usa essa esponja aqui, que é só dos peixes, só dos aquários mesmo, né? Esponja nova que nós compramos, para passar no vidro por dentro, que o vidro fica todo cheio de, vamos dizer assim, de biologia, né, vai grudando no vidro. Se você deixar, ele vai ficar sujo, você não consegue ver os peixes direito. Então aí, ó, a gente passa a buchinha, fica limpinho de novo. Então, continuando o trabalho aqui. Fazendo a sucção. E algumas perguntam, mas de quanto tempo você faz isso? Pessoal, eu estou fazendo aqui nos meus aquapisos de 5 em 5 dias. Fazia uma vez por semana, mas eu achei que estava acumulando muita sujeira, sabe? No fundo. Eu resolvi diminuir 2 dias aí. Faz por inteiro. Acumula isso aqui porque não tem filtragem, né, pessoal? Não tem filtragem mecânico nos nossos aquapisos. A gente tem um filtro biológico aí, ó. Esse filtro biológico, com essa aeração, esse potinho, essa garrafa PET cortada aí com brita, né, cheio de biologia. E essa mangueirinha empurrando o ar aí no meio dessas britas, fazendo a água circular, passar por elas. Com isso vai tendo uma filtragem biológica. E uma colônia, a gente nunca retira tudo, né? O tanto que a gente retira nunca chega abaixo dessa colônia de biologia. Esse é um dos maiores que eu tenho, que é uma garrafa PET daquelas de 3 litros, sabe? Então, a reposição, mas
Aí chegou a quantidade, ó, certo? Que a gente tá tirando. Enchi o balde aqui. Agora é a hora da gente passar a buchinha. Com cuidado, né, pessoal? Lembrando que essa buchinha aqui, toda vez que for usar, tem que dar uma boa lá, enxaguada nela, uma lavada, né? Eu, a cada aquário que eu faço, eu dou uma enxaguada e uma lavada nela no próprio água que eu retirei aqui, tá? Tá pronto aí, ó. Tá feita a sucção, agora é só a reposição. Aí, pessoal, sujeira mais grossa ou algum peixe que poderia sair, né, ser sugado, fica aqui. Enquanto, ó, a água tá caindo lá. E assim o ciclo vai acontecendo. Aqui nos meus aquapisos aqui da prateleira, ó, que são 8. Olha aí, tudo limpinho, com água nova, já com a telinha em cima aí para evitar que os bentivis venham aqui comer os nossos peixes, né? Falta aqui a parte da mureta aqui, ó, os aquapisos aqui, mas isso aqui é tudo igual, vocês já viram agora, né? Agora aqui, pessoal, eu quero deixar um abraço para o Rubens Sacata, de São Paulo, o Valmir Medeiros, o Marcelo Bernardes, de Itajaí, Santa Catarina, Silvio Luiz, de São Bernardo do Campo, São Paulo, e o Jorge Matsuoka, do Japão. Todos aí que deixaram o seu nome e de onde eles estão vendo e acompanhando os nossos vídeos. Muito obrigado, um abraço para todos vocês. E se você quiser também que no próximo vídeo a gente deixe um abraço para você, é só deixar aí o seu nome também, de onde você é. Um abraço a todos que assistiram o vídeo até agora. Fiquem todos com Deus e até o próximo, se Deus assim permitir. Tchau, pessoal!